これならば、ああ、マーリンの手を煩わせることもない。この私だけで十分だ。人間無礼だ。何を偉そうに。貴様などこのプロのロック騎士のライオンキング、デロッキオ様の敵ではないわ。私の前で百獣の王を名乗る人はおこがましい。どうも。 Para evitar a vergonha que seria eu derrotar os dois. Não tá vendo que o seu superior tá tentando ser gentil? A armadura é apenas uma casca frágil. Minha armadura é minha própria pele, que é mais dura que aço. O que vai fazer agora? Não me deu outra escolha. Você machucou uma pessoa importante pra mim. E esse foi o seu pecado. Ele matou um cavaleiro sagrado com um soco. O demônio vermelho foi uma dádiva da antiga geração para a nova. E o resultado? Eu consegui encarnar o poder do demônio vermelho! Encarnar o poder do demônio vermelho? Então eu acho que você não vai conseguir me vencer. Porque eu já matei esse demônio idiota! Podem vir me atacar. 4 contra 1. Não. 1 contra 1. Como quiser. E quando quiser. Ah, assim não vale. Desvia direito aí. Hello, bitches. Hello, bitches. Hello, bitches. Hello, hello, hello. Pelo grande pecado de manipular o coração dos outros, pague com o seu corpo! Eu aceito o desafio. Eu venci a batalha. Pode dizer o mesmo depois de ver aquilo? É isso que o Scanner estava tentando te mostrar que tinha no coração! Pelo grande pecado de manipular o coração dos outros, pague com o seu corpo! Já terminaram? Smoke weed every day.
aos céus! Cheque mate! Eu não acredito! Você disse que se tomasse um golpe direto não sobraria nada! Não queria que estragasse a minha roupa, seu idiota! Quem não sabe apreciar boa bebida não merece nem um pouco beber. Me desculpem, mas eu não tenho dinheiro agora. Eu posso pagar com isso? Só desejávamos a vingança contra o clã das deusas, contra você, e continuamos esperando. Comigo foi a mesma coisa. O pecado do dragão Meliodas, o pecado da ira dos sete pecados capitais. Tem últimas palavras? Eu só queria saber o que foi feito dos outros sete pecados capitais. Pra eu poder morrer em paz. Muito bem, eu vou te contar. Então não se preocupe, vou mandar todos pra se juntar a você. Não brinca. Obrigado! Pequeno Gil! Miserável! Foi trovado! Que machado de combate encantador e maravilhoso! É pesado. Não é pra ser usado com as duas mãos. O cabo é muito curto. É claro que é. Porque é pra ser usado com uma mão só. Tesouro sagrado Rita. Um machado de combate adorado pelo sol com o nome de uma dama. Um simples demônio que se contorce nas trevas não merece tocar. Muita treta. Muita treta. Vocês não são apenas tolos, também são azarados. Vieram até essa caverna no meio do nada só pra morrer pelas minhas mãos. O leão do pecado do orgulho dos sete pecados capitais. O leão do pecado, Escanor. Nunca vi um humano tão arrogante quanto você. Esse é o pecado do orgulho. Move, bitch, get out the way. Get out the way, bitch, get out the way. Move, bitch, get out the way. Get out the way, bitch, get out the way. Nós, demônios, somos superiores a todos os outros. Não pense que pode nos matar tão facilmente. Mesmo assim, vai se arrepender de não ter me enterrado com aquele primeiro golpe. É de 40 mil. Então, esse é você. Impossível. Impossível. Impossível! Então, tudo bem. Agora é a minha Garland. Fim do jogo. Pobrezinhos. Deixe-me salvá-los do seu sofrimento. O quê? O mandamento não funciona nele? É claro que não funciona. Por que eu deveria guardar rancor de um ser tão fraco e ridículo como você? O que eu sinto é pena. Você é muito orgulhoso. É quem eu sou.
o pecado do orgulho. O orgulho do leão. Eu me chamo Scanner. Guarde na memória antes de morrer. Se você sobreviver, capitão, me diga o que achou depois. Eu quero saber como foi receber um soco com os dois poderes. Elizabeth, não estrague tudo. Hã? É o quê? Meliodas Poe está parado em pé na arena? Onde é que o Ban foi parar, hein? Ó, ele tá bem ali. Até parece. Ora, ora. Por um acaso deixou cair uma moeda? Você é sem dúvida muito orgulhoso e divertido. Quero memorizar isso antes de matá-lo. Qual é o seu nome? Eu me chamo Scanner. Guarde na memória antes de morrer. Apagão! Parece que a minha escuridão engoliu o seu sol. Entende o que significa, não é? Já é quase meio-dia, não é? Meus ataques não têm efeito em você? Quem disse isso? Você engoliu o sol? Quem disse isso? Sol cruel. Quem decide aqui? Sou eu. Manda a ordem Sete Pecados Capitais? Não sei como escapou da cela, mas volte para lá agora. Muito cuidado, garota. Por acaso nunca ensinaram você a maneira correta de falar com um herói? Informe ao Sr. Golges e aos outros. Diga que Jericó foi forçada a matar o prisioneiro quando fugiu e resistiu. Sim, senhora. Será que não cortou um pouco demais? Bom, mas eu tô me sentindo melhor. Então tá tudo bem. Você tem talento, menino. Leva jeito pra cabeleireira. Você se esquivou dos meus golpes mesmo com as suas lesões? Lesões? Que lesões? Hã? Impossível.